Garanto que vocês gostariam de ver essa máquina por dentro. Aguardem, logo vou mostrar para vocês como o operador opera essa máquina. Como vocês puderam notar, não se ouve nada do lado de fora, dessa máquina, só o que se escuta dentro da cabine, os bips que dá o comando para o operador acionar a serra. Ok, tu dá o comando. É, ela dá o que eu dou o comando aqui, ela vai mostrando no computador as... que eu tô cortando três tipos de medida aqui. Aham. Como é fácil derrubar uma árvore olhando por esse modo. Já mostra o comprimento e o diâmetro. Ah, o diâmetro.